A daí pediu folga na semana só pra ver. Parece que deram folga nela na quinta. Ela vai vir. Elinzinho, como é que tá? Como é que tem ali? Eu só vi tardão. Já que lindo, né? Mas eles colocam na mesma hora, é isso aí. Mas não tem nem como. Na hora dele, porque eu tô trabalhando, né? É, porque ele tinha que. Era pra me dar logo. É. Aí eu pedi pra me ver. Mas ela sabe o que é isso. Eu falei, as pessoas, pra uma. Não, porque não é normal, não. Se quiser, é. Pois hoje de manhã, ele até riu. Muito. Faz dedo. Acabou de perder pra ele, a cara. Eu falei assim, pra ele, na cabeça, você busca paciência por 2 horas. Aí ela foi dizer pra ele. Ah, por isso.